A forca. Já que adorar me dizes que não podes, imperatriz serena, alva e discreta, ai como no teu colo há muita seta e o teu peito é peito de um Herodes. Eu antes que encaneçam meus bigodes, ao meu mister de amar-te é de pôr meta. O coração me diz, feroz profeta, que anões faz dos colossos lá de Rhodes. E a vida depurada no cadinho das eróticas dores do alvoroço acabará na forca, num azinho. Mas o que há de apertar o meu pescoço, em lugar de ser corda de bom linho, será do teu cabelo, um menos grosso. Num tripúdio de corte rigoroso, eu sei quem descobriu Vênus linfática, beleza escultural, grega, simpática, um tipo peregrino e luminoso. Foi lâmpada no mundo cavernoso, inspiradora foi de carta enfática, onde a alma candente mas sem tática se espraiava num canto lacrimoso. Mas ela, em papel fino e perfumado, respondeu certas coisas deslumbrantes que o puseram, ó céus, desapontado. Eram falsas as frases palpitantes, pois que tudo, ó meu Deus, fora roubado ao bom do secretário dos amantes. Ó áridas messalinas, não entreis no santuário, transformareis em ruínas o meu imenso sacrário. Ó, a deusa das doçuras, a mulher, eu a contemplo, vós tendes almas impuras, não me profaneis o templo. A mulher é ser sublime, é conjunto de carinhos, ela não propaga o crime em sentimentos mesquinhos. Vós sois umas vis afrontas que nos dão falsos prazeres. Não sei se sois más, se tontas, mas sei que não sois mulheres. Eu e ela. Cobertos de folhagem na verdura, o teu braço ao redor do meu pescoço, o teu fato sem ter um só destroço, o meu braço apertando-te a cintura. Num mimoso jardim, ó pomba mansa, sobre um banco de mármore assentados, na sombra dos arbustos que, abraçados, beijarão meigamente a tua trança. Nós havemos de estar ambos unidos, sem gozos sensuais, sem más ideias, esquecendo para sempre as nossas ceias e a loucura dos vinhos atrevidos. Nós teremos então sobre os joelhos um livro que nos diga muitas coisas dos mistérios que estão para além das lousas onde havemos de entrar antes de velhos. Outras vezes, buscando distração, leremos bons romances galhofeiros, gozaremos assim dias inteiros, formando unicamente um coração. Beatos ou pagãos, vida à pachá, nós leremos, aceita este meu voto, o Flos Sanctorum místico e devoto e o laxo cavaleiro de fábulas. Lúbrica. Mandaste-me dizer no teu bilhete ardente que has de por mim morrer, morrer muito contente. Lançaste no papel as mais lascivas frases. A carta era um painel de cenas de rapazes. Ó cálida mulher, teus dedos delicados traçaram do prazer os quadros depravados. Contudo, um teu olhar é muito mais fogoso que a febre epistolar do teu bilhete ansioso. Do teu rostinho oval, os olhos tão nefandos traduzem menos mal os vícios execrandos. Teus olhos sensuais, libidinosa Marta, teus olhos dizem mais que a tua própria carta. As grandes comoções tu neles sempre espalhas são lúbricas paixões, as vívidas centelhas. Teus olhos imorais, mulher que me dissecas, teus olhos dizem mais que muitas bibliotecas. Ele. Era um deboche enorme, era um festim de vaso. No palácio real brilhava a infame orgia e até bebiam vinho os mármores do paço. O champanhe era a rodo, o deus era a folia. Entre o rumor febril soltava gargalhadas, pálido e embriagado, o herói da monarquia. Riam-se os cortesãos para as taças empinadas e referviam sempre os ponchos palacianos nas mesas de ouro e prata em Roma cinzeladas. Era a repercussão dos boldos luculianos, e os áulicos boçais e os parasitas nobres bebiam doidamente os vinhos de Milanos. Desmaiavam na rua à fome os jobes e os pobres, em peles de leões os régios pés gozavam, e o norte, nos salões, gemia uns tristes dobres. À louca os comensais com força arremessavam garrafas de cristal a espelhos de Veneza,
e à chuva, ao vento, ao frio, os povos soluçavam. Tremia, vinulenta, a velha realeza. Caíam na alcatifa os duques e os criados, e sujos com fragor, rolavam sobre a mesa. A púrpura nadava em vinhos transbordados, cantava um cardeal não sei que chansonete, e o espírito subia aos cérebros irados. Era um tripúdio infreno festival banquete. O rei, bêbado enfim, vazando o corpo erguido, quis saudar e caiu de bruços no tapete. E o sultão europeu, em vinhos imergido, pisado pelo chão, rojou-se para a janela como um lagarto imundo, estúpido e comprido. A brisa dessa noite, hiberna noite bela, deu na fronte real uma fugaz lufada, e o rei, agoniado à luz de cada estrela, curvou-se e vomitou nas pedras da calçada. Na praça de manhã havia ao rei brutal montões de sordidez horrível e avinhada. Nascera o ilustrado, o vômito real. Impossível. Nós podemos viver alegremente, sem que venham com fórmulas legais unir as nossas mãos eternamente às mãos sacerdotais. Eu posso ver os ombros teus desnudos, palpá-los, contemplar-lhes a brancura e até beijar teus olhos tão ramudos, cor de azeitona escura. Eu posso, se quiseres, cheio de manha, sondar quando vestida para dar fé a tua camisinha de Bretanha ornada de crochê. Posso sentir-te em fogo, escandecida, de faces cor-de-rosa e vermelhão, junto a mim com langor entredormida, nas noites de verão. Eu posso, com valor que nada teme, contigo preparar lautos festins e ajudar-te a fazer o leite creme e os mélicos pudins. Eu tudo posso dar-te, tudo, tudo. Dar-te a vida, o calor, dar-te conhaque, hinos de amor, vestidos de veludo e botas de duraque. E até posso, com ar de rei que o sou, dar-te cautelas brancas, minha rola, da grande loteria que passou, da boa da espanhola. Já vês, pois, que podemos viver juntos, nos mesmos aposentos confortáveis, comer dos mesmos bolos e presuntos e rir dos miseráveis. Nós podemos, nós dois, por nossa sina, quando o sol é mais rúbido e escarlate, beber na mesma chávena da China o nosso chocolate. E podemos até, noites amadas, dormir juntos de um modo galhofeiro, com as nossas cabeças repousadas no mesmo travesseiro. Posso ser teu amigo até à morte, sumamente amigo, mas por lei ligar a minha sorte à tua sorte eu nunca poderei. Eu posso amar-te como o Dante amou, seguir-te sempre como a luz ao raio, mas ir contigo à igreja, isso não vou. Lá nessa é que eu não caio. Lágrimas. Ela chorava muito e muito, aos cantos, frenética com gestos desabridos. Nos cabelos, em ânsias desprendidos, brilhavam como pérolas os prantos. Ele, o amante, sereno como os santos, deitado no sofá, pés aquecidos, ao sentir-lhe os soluços consumidos, sorria-se cantando alegres cantos. E dizia-lhe então, de olhos enxutos: tu pareces nascida da rajada, tens despeitos raivosos resolutos, chora, chora, mulher arrenegada, lacrimeja por esses aquedutos, quer um banho tomar de água salgada. Pro pudor. Todas as noites ela me cingia nos braços com brandura gasalhosa. Todas as noites eu adormecia, sentindo-a desleixada e languorosa. Todas as noites uma fantasia lhe emanava da fronte imaginosa. Todas as noites tinha uma mania, aquela concepção vertiginosa. Agora, há quase um mês modernamente, ela tinha um furor dos mais soturnos, furor original, impertinente. Todas as noites ela, ó sordidez, descalçava-me as botas, os coturnos e fazia-me cócegas nos pés. Manias. O mundo é velha cena ensanguentada, coberta de remendos, picaresca. A vida é chula farsa assobiada ou selvagem tragédia romanesca. Eu sei um bom rapaz, hoje uma moçada, que amava certa dama pedantesca, perversissima, esquálida e chagada, mas cheia de jactância quixotesca. Aos domingos a ideia já rugosa concedia-lhe o braço com preguiça,
e o dengue, em atitude receosa, na sugestão canina mais submissa, levava na tremente mão nervosa o livro com que a amante ia ouvir missa. Heroísmos. Eu temo muito o mar enorme, solene, enraivecido, turbulento, erguido em vagalhões, rugindo ao vento, um mar sublime, um mar que nunca dorme. Eu temo o largo mar, rebelde e informe, de vítimas famélico, sedento, e creio ouvir em cada seu lamento os ruídos de um túmulo disforme. Contudo, num barquinho transparente, no seu dorso feroz vou blasonar, tufada à vela e n'água quase assente, e ouvindo muito ao perto o seu bramar, eu rindo, sem cuidados, simplesmente, escarro com desdém no grande mar. Cantos da Tristeza. Talvez já não te lembres, triste Helena, dos passeios que dávamos sozinhos, à tardinha, naquela terra amena, no tempo da colheita dos bons vinhos. Talvez já não te lembres, pesarosa, da casinha caiada em que morámos, nem do adro da ermida silenciosa onde nós tantas vezes conversámos. Talvez já te esquecesses, ó bonina, que viveste no campo só comigo, que te osculei a boca purpurina e que fui o teu sol e o teu abrigo, que fugiste comigo da Babel, mulher como não há nem na Circácia, que bebemos nós dois do mesmo fel e regamos com prantos uma acácia. Talvez já não te lembres com desgosto daquelas brancas noites de mistério, em que a lua sorria no teu rosto e nas lajes campais do cemitério. Talvez já se apagassem as miragens do tempo em que eu vivia nos teus seios, quando as aves cantando entre as ramagens o teu nome diziam nos gorjeios. Quando, à brisa outonissa como um manto, os teus cabelos de âmbar desmanchados se prendiam nas folhas de um acanto ou nos bicos agrestes dos silvados, e eu ia desprendê-los como um pajem que a cauda se levasse aos teus vestidos, e ouvia murmurar à doce aragem uns delírios de amor entristecidos. Quando eu via, invejoso, mas sem queixas, pousarem borboletas doudejantes nas tuas formosíssimas madeixas daquela cor das messes lourejantes. E no pomar nós dois, ombro com ombro, caminhávamos sós e de mãos dadas, beijando os nossos rostos sem assombro e colorindo as faces desbotadas. Quando, Helena, bebíamos curvados as águas nos ribeiros remansosos, e nas sombras, olhando os céus amados, contávamos os astros luminosos. Quando uma noite em êxtase caímos ao sentir o chorar de algumas fontes e os cânticos das rãs que sobre os limos quebravam a solidão dos altos montes. E assentados nos rudes escabelos, sob os arcos de murta e sobre as relvas, longamente sonhámos sonhos belos, sentindo a fresquidão das verdes selvas. Quando, ao nascer da aurora, unidos ambos num amor grande como o mar sem praias, ouvíamos os meigos ditiramos que os roxinóis teciam nas olaias. E, afastados da aldeia e dos casais, eu contigo, abraçado como as eras, escondidos nas ondas dos trigais, devolvia-te os beijos que me deras. Quando, se havia lama no caminho, eu te levava ao colo sobre a greda, e o teu corpo nevado como arminho pesava menos que um papel de seda. Talvez já te esquecesses dos poemetos, revoltos como os bailes de casino, e daqueles birónicos sonetos que eu gravei no teu peito alabastrinho. De tudo certamente te esqueceste, porque tudo no mundo morre e muda, e agora és triste, e só como um cipreste, e como a campa já se esfria e muda. Esqueceste sim, meu sonho querido, que o nosso belo e lúcido passado foi um único abraço comprimido, foi um beijo por meses prolongado. E foste sepultar-te, ó serafim, no claustro das fiéis empardadas, escondeste o teu rosto de marfim, no véu negro das freiras resignadas. E eu passo tão calado como a morte nesta velha cidade tão sombria, chorando aflitamente a minha sorte e prelibando o cálice da agonia. E tristíssima Helena, com verdade, se pudera na terra achar suplícios, eu também me faria gordo frade e cobriria a carne de cilícios. Cinismos. Eu hei de lhe falar lugubremente do meu amor enorme e massacrado, falar-lhe com a luz e a fé de um crente. Hei de expor-lhe o meu peito descarnado, chamar-lhe minha cruz e meu calvário,
e ser menos que um Judas empalhado. Hei de abrir-lhe o meu íntimo sacrário e desvendar a vida, o mundo, o gozo, como um velho filósofo lendário. Hei de mostrar, tão triste e tenebroso, os pegos abismais da minha vida, e hei de olhá-la de um modo tão nervoso que ela há de, enfim, sentir-se constrangida, cheia de dor, tremente, alucinada, e há de chorar, chorar enternecida, e eu hei de então soltar uma risada. Caprichos. Primeiro. Num castelo deserto e solitário, toda de preto, às horas silenciosas, envolve-se nas pregas de um sudário e chora como as grandes criminosas. Pudesse eu ser o lenço de Bruxelas em que ela esconde as lágrimas singelas. Segundo. É loura como as doces escocesas, de uma beleza ideal quase indecisa. Circunda-se de luto e de tristezas e excede a melancólica Artemisa. Fosse eu os seus vestidos afogados e havia de escutar-lhe os seus pecados. Terceiro. Alta noite. Os planetas argentados deslizam um olhar macio e vago nos seus olhos de pranto marejados e nas águas mansíssimas do lago. Pudesse eu ser a lua terna, e faria que a noite fosse eterna. Quarto. E os abutres e os corvos fazem giros de roda das ameias e dos pegos, e nas salas ressoam uns suspiros dolentos como as súplicas dos cegos. Fosse eu aquelas aves de pilhagem e cercar-lhe a fronte em homenagem. Quinto. E ela vaga nas praias rumorosas, triste como as rainhas destronadas, a contemplar as gôndolas airosas que passam a giorno iluminadas. Pudesse eu ser o rude gondoleiro e ali é que fizera o meu cruzeiro. Sexto. De dia, entre os veludos e as sedas, murmurando palavras aflitivas, vagueia nas umbrosas alamedas e acarinha de leve as sensitivas. Fosse eu aquelas árvores frondosas e prendera-lhe as roupas vaporosas. Sétimo. Ou domina, a rezar no pavimento da capela onde outrora se ouvia missa, a música dulcíssima do vento e o sussurro do mar que se espreguiça. Pudesse eu ser o mar e os meus desejos eram ir borrifar-lhe os pés com beijos. Oitavo. E às horas do crepúsculo saudosas, nos parques com tapetes cultivados, quando ela passa, curvam-se amorosas as estátuas dos seus antepassados. Fosse eu também granito, e a minha vida era vê-la a chorar arrependida. Nono. No palácio isolado como um monge, erram as velhas almas dos precítios, e nas noites de inverno ouvem-se ao longe os lamentos dos náufragos aflitos. Pudesse eu ter também uma porcela e as lentas agonias ao pé dela. Décimo. E às lajes, no silêncio dos mosteiros, ela conta o seu drama negredado e o vasto carmesim dos reposteiros ondula como um mar ensanguentado. Fossem aquelas 1000 tapeçarias nossas mortalhas quentes e sombrias. 11º. E assim passa, chorando as noites belas, sonhando uns tristes sonhos doloridos, e a refletir das góticas janelas as estrelas dos céus desconhecidos. Pudesse eu ir sonhar também contigo e ter as mesmas pedras no jazigo. 12º. Mergulha-se em angústias lacrimosas nos ermos de um castelo abandonado, e as próximas florestas tenebrosas repercutem um choro amargurado. Uníssemos nós dois as nossas covas, ó doce castelã das minhas trovas. Esplêndida. Ei-la como vai bela, os esplendores do lúbrico Versalhes do Rei Sol aumentam-os com retoques sedutores. É como refulgir de um arrebol em sedas multicores. Deita-se com langor no azul celeste do seu landau forrado de cetim, e os seus negros corcéis que a espuma veste sobem a trote a rua do Alecrim, velozes como a peste. É fidalga e soberba. As insensadas do Barry, Montespan e Maintenon
se a vissem ficariam ofuscadas. Tem a altivez magnética e o bom tom das cortes depravadas. É clara como o esposa à marechala, e as mãos, que o Jockey Club embalsamou, entre peles de tigres as regala, de tigres que por ela apunhalou, um amante em bengala. É ducalmente esplêndida, a carruagem vai agora subindo devagar. Ela no brilhantismo da equipagem, ela de olhos cerrados, a cismar, atrai com uma voragem. Os lacaios vão firmes na almofada e a doce brisa dá-lhes de través nas capas de borracha esbranquiçada, nos chapéus com roseta e nas livrées de forma aprimorada. E eu vou acompanhando-a corcovado no trottoir como um doido em convulsões, febril de colarinho amarrotado, desejando o lugar dos seus truões, sinistro e maltrajado. E daria contente e voluntário a minha independência e o meu porvir, para ser, eu poeta solitário, para ser, ó princesa sem sorrir, teu pobre trintanário. E aos almoços magníficos do Mata, preferiria ir, fardado, aí, ostentando galões de velha prata e de costas voltadas para ti, formosa aristocrata. Arrojos. Se a minha amada um longo olhar me desse dos seus olhos que ferem como espadas, eu domaria o mar que se enfurece e escalaria as nuvens rendilhadas. Se ela deixasse estático e suspenso tomar-lhe as mãos mignones e aquecê-las, eu com um sopro enorme, um sopro imenso, apagaria o lume das estrelas. Se aquela que amo mais que a luz do dia me aniquilasse os males taciturnos, o brilho dos meus olhos venceria o clarão dos relâmpagos noturnos. Se ela quisesse amar no azul do espaço, casando as suas penas com as minhas, eu desfaria o sol como desfaço as bolas de sabão das criancinhas. Se a laura dos meus loucos desvarios fosse menos soberba e menos fria, eu pararia o curso aos grandes rios e a-lo afogaria nos meus braços. Se ela ouvisse os meus cantos moribundos e os lamentos das cítaras estranhas, eu ergueria os vales mais profundos e abateria as sólidas montanhas. E se aquela visão da fantasia me estreitasse ao peito-alvo como arminho, eu nunca, nunca mais me sentaria às mesas espelhentas do Martinho. Vaidosa. Dizem que tu és pura como um lírio e mais fria e insensível que o granito. E eu, que passo aí por favorito, vivo louco de dor e de martírio. Contam que tens um modo altivo e sério, que és muito desdenhosa e presumida, e que o maior prazer da tua vida seria acompanhar-me ao cemitério. Chamam-te a bela imperatriz das fátuas, a déspota, a fatal, o figurino, e afirmam que és um molde alabastrino e não tens coração como as estátuas. E narram o cruel martirológio dos que são teus, ó corpo sem defeito, e julgam que é monótono o teu peito como o bater cadente de um relógio. Porém, eu sei que tu, que como um ópio me matas, me desvairas e adormeces, és tão loura e dourada como as messes, e possuis muito amor próprio. Flores venenosas. Primeiro, cabelos. Ó vagas de cabelos esparsas longamente, que sois o vasto espelho onde eu me vou mirar, e tendes o cristal de um lago refulgente e a rude escuridão de um largo e negro mar. Cabelos torrenciais daquela que me enleva, deixai-me mergulhar as mãos e os braços nus no báratro febril da vossa grande treva, que tem cintilações e meigos céus de luz. Deixai-me navegar morosamente a remos, quando ele estiver brando e livre dos tufões, e ao plácido luar, ó vagas, marulhemos e enchamos de harmonia as amplas solidões. Deixai-me naufragar no dorso dos cachopos, ocultos nesse abismo escuro, etéreo e bom, como um licor renano a fermentar nos copos, ou como um pé subtil calçado à Benoîton. Ó pálida mulher, formosa, incomparável, que tens o imenso bem de ter cabelos tais e os pisas desdenhosa, altiva, imperturbável, entre o rumor banal dos hinos triunfais.
consente que eu aspire esse perfume raro que exalas da cabeça erguida com fulgor, perfume que estonteia um milionário avaro e faz morrer de febre um louco sonhador. Eu sei que não possuis balsâmicos desejos, que és fria e não trilhaste a senda do prazer, mas ouço ao ver-te andar melódicos arpejos que fazem mansamente amar e alanguecer. E a tua cabeleira em ondas pelas costas, suponho que te serve, em noites de verão, de flácido espaldar aonde te recostas, se sentes o abandono e a morna prostração. E ela há de um dia, em turbilhões insanos nos rolos, envolver-me e encher-me do vigor que antigamente deu, nos circos dos romanos, um óleo para ungir o corpo ao gladiador. Ó mantos de veludo esplêndido e sombrio, na vossa vastidão eu vou talvez morrer, mas vinde-me aquecer que eu tenho muito frio e quero asfixiar-me em ondas de prazer. Flores velhas. Fui ontem visitar o jardinzinho agreste, aonde tanta vez a lua nos beijou, e em tudo vi sorrir o amor que tu me deste, soberba como um sol, serena como um voo. Em tudo cintilava o límpido poema, com ósculos rimado às luzes dos planetas. A abelha ainda zumbia em torno da alfazema e ondulava o matiz das leves borboletas. Em tudo eu pude ver ainda a tua imagem, a imagem que inspirava os castos madrigais, e as virações, o rio, os astros, a paisagem, traziam-me à memória idílios imortais. Diziam-me que tu, no flórido passado, detinhas sobre mim, ao pé daquelas rosas, aquele teu olhar moroso e delicado, que fala de langor e de emoções mimosas. E, ó pálida Clarice, ó alma ardente e pura, que não me desgostou nem uma vez sequer, eu não sabia aurir do cálice da ventura um néctar que nos vem dos mimos da mulher. Falou-me tudo, tudo em tons comovedores, do nosso amor que uniu as almas de dois entes, as falas quase irmãs do vento com as flores e a mole exalação das várzeas rescendentes. Ainda pensei ouvir aquelas coisas mansas no ninho de afeições criado para ti, por entre o riso claro e as vozes das crianças e as nuvens que esbocei e os sonhos que nutri. Lembrei-me muito, muito ao símbolo das santas, do tempo em que eu soltava as notas inspiradas, e sob aquele céu e sobre aquelas plantas bebemos o elixir das tardes perfumadas. E nosso bom romance escrito num desterro, com beijos sem ruído em noites sem luar, fizeram-me reler, mais tristes que o enterro, os goivos, a baunilha e as rosas de toucar. Mas tu agora nunca, nunca mais te sentas nos bancos de tijolo em musgo atapetados, e eu não te beijarei, às horas sonolentas, os dedos de marfim polidos e delgados. Eu, por não ter sabido amar os movimentos da estrofe mais ideal das harmonias mudas, eu sinto as decepções e os grandes desalentos e tenho um riso mau como o sorrir de Judas. E tudo enfim passou como uma pena, que o mar leva no dorso exposto aos vendavais, e aquela doce vida, aquela vida amena, nunca mais virá meu lírio, nunca mais. Ó minha boa amiga, ó minha meiga amante, quando ontem eu pisei, bem magro e bem curvado, a areia em que rangia a saia roçagante, que foi na minha vida o céu áureo rosado. Eu tinha tão impresso o cunho da saudade, que as ondas que formei das suas ilusões fizeram-me enganar na minha soledade e as asas ir abrindo às minhas impressões. Soltei com devoção lembranças ainda escravas, no espaço construí fantásticos castelos, no tanque debrucei-me em que te debruçavas, e onde o luar parava os raios amarelos. Cuidei até sentir, mais doce que uma prece, suster a fé, num véu consolador, o teu divino olhar que as pedras amolece, e há muito me prendeu nos cárceres do amor. Os teus pequenos pés, aqueles pés suaves, julguei-os esconder por entre as minhas mãos, e imaginei ouvir, ao conversar das aves, as célicas canções dos anjos teus irmãos. E como na minha alma a luz era uma aurora, a aragem ao passar parece que me trouxe o som da tua voz, metálica, sonora, e o teu perfume forte, o teu perfume doce.
Agonizava o sol gostosa e lentamente. Um sino que tangia, austero e com vagar, vestia na tristeza esta paixão veemente, esta doença, enfim, que a morte há de curar. E quando me envolveu a noite, noite fria, eu trouxe do jardim duas saudades roxas e vim a meditar em quem me cerraria, depois de uma morrer, as pálpebras já frouxas. Pois que, minha adorada, eu peço que não creias que eu amo esta existência e não lhe queira um fim. Há tempos que não sinto o sangue pelas veias e a campa talvez seja afável para mim. Portanto, eu, que não cedo às atrações do gozo, sem custo hei de deixar as mágoas deste mundo. E, ó pálida mulher, de longo olhar piedoso, em breve te olharei calado e moribundo. Mas quero só fugir das coisas e dos seres. Só quero abandonar a vida triste e má. Na véspera do dia em que também morreres de pesar, por eu não viver já. E não virás chorosa aos rústicos tapetes, com lágrimas regar as plantações ruins, e esperarão por ti naqueles alegretes as dálias a chorar nos braços dos jasmins. Cadências tristes. Ó bom João de Deus, ó lírico imortal, eu gosto de te ouvir falar timidamente num beijo, num olhar, num plácido ideal. Eu gosto de te ver contemplativo e crente, ó pensador suave, ó lírico imortal. E fico descansada à noite, quando cismo, que tentam proscrever a sensibilidade e querem denegrir o cândido lirismo, porque o teu rosto exprime uma serenidade que vem tranquilizar-me à noite, quando cismo. O enleio, a simpatia e toda a comoção tu mostras no sorriso ascético e perfeito. E tens o edificante e doce amor cristão, num trono de bondade a iluminar-te o peito, que é toda a melodia e toda a comoção. Poeta da mulher, atende, escuta, pensa, já que és o nosso irmão, já que és o nosso mestre, que ela, ou doente sempre ou na convalescença, é como a flor de estufa em solidão silvestre, ao tempo abandonada. Atende, escuta, pensa. E ao meigo visionário, ao meu devaneador, o sentimentalismo há de mudar de fases, mas só quando morrer a derradeira flor é que não hão de ler-se os versos que tu fazes, ó bom João de Deus, ó meu devaneador. Deslumbramentos. Milady, é perigoso contemplá-la quando passa aromática e normal, com seu tipo tão nobre e tão de sala, com seus gestos de neve e de metal. Sem que nisso a desgoste ou desenfade, quantas vezes, seguindo-lhe as passadas, eu vejo-a com tal solenidade ir impondo toaletes complicadas. Em si tudo me atrai como um tesouro, o seu ar pensativo e senhoril, a sua voz que tem um timbre de ouro e o seu nevado e lúcido perfil. Ah, como me estonteia e me fascina, e é na graça distinta do seu porte, como a moda supérflua e feminina, e tão alta e serena como a morte. Eu ontem encontrei-a quando vinha, britânica e fazendo-me assombrar, grande dama fatal, sempre sozinha e com firmeza em música no andar. O seu olhar possui, num jogo ardente, um arcanjo e um demónio a iluminá-lo, como um florete fere agudamente e afaga como o pelo de um regalo. Pois bem, conservo o gelo por esposo e mostre, se eu beijar-lhe as brancas mãos, o modo diplomático e orgulhoso que Ana de Áustria mostrava aos cortesãos. E enfim prossiga altiva como a fama, sem sorrisos, dramática, cortante, que eu procuro fundir na minha chama seu ermo coração, como a um brilhante. Mas cuidado, milady, não se afoite, que hão de acabar os bárbaros reais, e os povos humilhados pela noite, para a vingança aguçam os punhais. E um dia, ó flor do luxo nas estradas, sob o cetim do azul e as andorinhas, eu hei de ver errar, alucinadas, e arrastando farrapos, as rainhas. Humorismos de amor. Primeiro. Balzac é meu rival, minha senhora inglesa. Eu quero-a porque odeio as carnações redondas. Mas ele eternizou-lhe a singular beleza e eu turbo-me ao deter seus olhos cor das ondas.
Segundo, admiro-a. A sua longa e plácida estatura expõe a majestade austera dos invernos. Não cora no seu todo a tímida candura, dançam a paz dos céus e o assombro dos infernos. Terceiro, eu vejo-a caminhar, fleumática e irritante, numa das mãos franzindo um lenço de cambraia. Ninguém assim me prende, ó séria extravagante, quando arregaça e ondula a preguiçosa saia. Quarto, hei de esperar, talvez, que o seu amor me acoite, mas nunca a fitarei de uma maneira franca. Traz o esplendor do dia e a palidez da noite, é como o sol, dourada, e como a lua branca. Quinto, pudesse-me eu prostrar num meditado impulso ó gélida mulher bizarramente estranha, e trêmulo de pôr os lábios no seu pulso, entre a macia luva e o punho de Bretanha. Sexto, cintila no seu rosto a lucidez das joias, ao deparar consigo a fantasia pasma. Pausadamente lembra o silvo das jiboias e a marcha demorada e muda de um fantasma. Sétimo, metálica visão que Charles Baudelaire sonhou e pressentiu nos seus delírios mornos. Permita que eu lhe adule a distinção que fere, as curvas da magreza e o brilho dos adornos. Oitavo, deslize como um astro que declina, tão descansada e firme é que me desvaria, e tem a lentidão de uma corveta fina que nobremente vá num mar de calmaria. Nono, não me imagino um doido, eu vivo como um monge no bosque das ficções, ó grande flor do norte. Ao persegui-la penso acompanhar de longe o sossegado espectro angélico da morte. Décimo, o seu vagar oculta uma elasticidade que deve dar um gosto amargo e deleitoso, e a sua glacial impassibilidade exalta o meu desejo e ataca o meu nervoso. 11º, porém não arderei aos seus contactos frios, que não me enroscará nos serpentinos braços. Receio suportar febrões e calafrios, adoro no seu corpo os movimentos laços. 12º, e se uma vez me abrisse o colo transparente e me osculasse enfim, flexível e submissa, eu julgaria ouvir alguém, soturnamente, nas trevas, a cortar pedaços de cortiça. Ironias do desgosto. Onde é que te nasceu, dizia-me ela às vezes, o horror calado e triste às coisas sepulcrais? Porque é que não possuis a verve dos franceses e aspiras em silêncio os frascos dos meus sais? Porque é que tens no olhar moroso e persistente as sombras de um jazigo e as fundas abstrações, e abrigas tanto fel no peito que não sente o abalo feminil das minhas expansões? Há quem te julgue um velho, o teu sorriso é falso, mas quando tentas rir parece então, meu bem, que estão edificando um negro cadafalso, e ou vai alguém morrer, ou vão matar alguém. Eu vim, não sabes tu, para gozar em maio, no campo a quietação banhada de prazer. Não vês, ó descorado, as vestes com que saio e os júbilos que abril acaba de trazer? Não vês como a campina é toda embalsamada e como nos alegra em cada nova flor? E então, porque é que tens na fronte consternada, não sei que de tocante e de entrenecedor? E eu só lhe respondia, escuta-me, conforme tu vibras os cristais da boca musical, vai-nos minando o tempo, o cancro enorme que te há de corromper o corpo de vestal. E eu calmamente sei, na dor que me amortalha, que a tua cabecinha ornada a rabagas, a pouco e pouco há de ir tornando-se grisalha, e em breve ao quente sol e ao gás alvejará. E eu que daria um rei por cada teu suspiro, eu que amo a mocidade e as modas fúteis, vãs, eu morro de pesar, talvez porque prefiro o teu cabelo escuro às veneráveis cãs. Desastre. Ele ia numa maca, em ânsias contrafeito, soltando fundosais e trêmulos queixumes. Caíra de um andaime e dera com o peito, pesada e secamente, em cima de uns tapumes. A brisa que balou-se às árvores das praças, como uma mãe erguia ao leito os cortinados.
e dentro eu divisei o ungido das desgraças, trazendo em sangue negro os membros ensopados. Um preto que sustinha o peso de um varal chorava ao murmurar-lhe: "Homem, não desfaleça!" E um lenço esfarrapado em volta da cabeça talvez lhe aumentasse a febre cerebral. Flanavam pelo aterro os dandis e as cocotes, corriam os charrabanques cheios de passageiros, e ouviam-se canções e estalos de chicotes junto à maré no Tejo e as pragas dos cocheiros. Viam-se os quarteirões da Baixa. Um bom poeta, a rir e a conversar numa cervejaria, gritava para alguns: "Que cena tão faceta! Reparem que episódio!" Ele já não gemia. Findaram honradamente. As lutas, afinal, deixavam repousar essa criança escrava. E a gente da província, atônita, exclamava: "Que providências Deus lá vai para o hospital." Por onde o morto passa há grupos, murmurinhos, mornas essências vêm de uma perfumaria, e cheira a peixe frito um armazém de vinhos numa travessa escura em que não entra o dia. Um fidalgote brada a duas prostitutas. Que espantos, um rapaz servente de pedreiro. Bisonhos devagar passeiam recrutas e conta-se o que foi na loja de um barbeiro. Era enjeitado o pobre e, para não morrer, de bagas de suor tinha uma vida cheia. Levava a um quarto andar coxos de cal e areia, não conhecera os pais, nem aprender a ler. Depois da cesta, um pouco estonteado e fraco, sentirá a exalação da tarde abafadiça. Quebravam-lhe o corpinho o fumo do tabaco e o fato remendado e sujo da caliça. Gastara o seu salário, 8 vinténs ou menos. Ao longe o mar que abismo e o sol que labareda. Os vultos lá embaixo, oh, como são pequenos, e estremeceu, rolou nas atrações da queda. O mísero, a doença, as privações cruéis soubera repelir. Ataques desumanos. Chamavam-lhe garoto, e apenas com 6 anos andara a pregoar diários de 10 reis. Anoitecia então. O féretro sinistro cruzou com um cupé seguido de um correio. E um democrata disse: "Aonde irás, ministro, comprar um eleitor, adormecer num seio?" E eu tive uma suspeita. Aquele cavalheiro, conservador que esmaga o povo com impostos, mandava arremessar, que gozo estar solteiro, os filhos naturais à roda dos expostos. Mas não pode ser. Deita-se um grande véu. De resto, a dignidade e a corrupção, que sonhos! Todos os figurões cortejam-no risonhos, e um padre que ali vai tirou-lhe o solidéu. E o desgraçado? Foi para a vala imensa na tumba e sem o adeus dos rudes camaradas. Isto porque o patrão negou-lhes a licença, o inverno estava à porta e as obras atrasadas. E antes, ao soletrar a narração do facto, vinda numa local hipócrita e ligeira, berrara ao empreiteiro um tanto estupefacto: "Morreu, pois não caísse alguma bebedeira." Contrariedades. Eu hoje estou cruel, frenético, exigente. Nem posso tolerar os livros mais bizarros. Incrível. Já fumei 3 maços de cigarros consecutivamente. Dói-me a cabeça. Abafo uns desesperos mudos. Tanta depravação nos usos, nos costumes. Amo insensatamente os ácidos, os gumes e os ângulos agudos. Sentei-me à secretária. Ali de fronte mora uma infeliz, sem peito, os 2 pulmões doentes. Sofre de faltas de ar. Morreram-lhe os parentes e engoma para fora. Pobre esqueleto branco entre as novadas roupas, tão lívida, o doutor deixou-a, mortifica, lhe dando sempre, e deve a conta à botica. Mal ganha para sopas. O obstáculo estimula, torna-nos perversos. Agora sinto-me cheio de raivas frias por causa de um jornal me rejeitar há dias um folhetim de versos. Que mau humor! Rasguei uma epopeia morta no fundo da gaveta. O que produz o estudo? Mais de uma redação das que elogiam tudo me tem fechado a porta. A crítica, segundo o método de Taine, ignoram-na. Juntei numa fogueira imensa muitíssimos papéis inéditos. A imprensa vale um desdém solene. Com raras exceções, merece-me o epigrama. Deu meia-noite, e em paz pela calçada abaixo, um solidó. Chuvisca.
o populacho diverte-se na lama. Eu nunca dediquei poemas às fortunas, mas sim, por deferência, a amigos ou artistas. Independente, só por isso os jornalistas me negam as colunas. Receiam que o assinante ingênuo os abandone, se forem publicar tais coisas, tais autores. Arte não lhes convém, visto que os seus leitores deliram por Zacon. Um prosador qualquer desfruta fama honrosa, obtém dinheiro, arranja a sua coterie, e a mim não há questão que mais me contrarie do que escrever em prosa. A adulação repugna aos sentimentos finos. Eu raramente falo aos nossos literatos e apuro-me em lançar originais e exatos os meus alexandrinos. E a tísica, fechada e com o ferro aceso, ignora que a asfixia a combustão das brasas, não foge do estendal que lhe umedece as casas e fina-se ao desprezo. Mantém-se a chá e pão, antes de entrar na cova. Esvai-se, e todavia à tarde, fracamente, ouço-a cantarolar uma canção plangente de uma opereta nova. Perfeitamente, vou findar sem azedume. Quem sabe se depois, eu rico e noutros climas, conseguirei reler essas antigas rimas impressas em volume. Nas letras eu conheço um campo de manobras. Emprega-se a reclame, a intriga, o anúncio, a blague, e esta poesia pede um editor que pague todas as minhas obras. E estou melhor. Passou-me a cólera. E a vizinha? A pobre engomadeira ir-se-á deitar sem ceia? Vejo-lhe a luz no quarto. Ainda trabalha. É feia. Que vida, coitadinha. A débil. Eu, que sou feio, sólido, leal, a ti que és bela, frágil, assustada, quero estimar-te, sempre recatada, numa existência honesta de cristal. Sentado à mesa num café de vaso, ao avistar-te há pouco, fraca e loura, nesta Babel tão velha e corruptora, tive tensões de oferecer-te o braço. E quando deste esmola a um miserável, eu que bebia cálices de absinto, mandei ir a garrafa, porque sinto que me tornas prestante, bom, saudável. É lá e vem, disse eu para os demais, e pus-me a olhar vexado e suspirando, o teu corpo que pulsa alegre e brando na fresquidão dos linhos matinais. Via-te pela porta envidraçada e invejava, talvez que o não suspeites, esse vestido simples sem enfeites nessa cintura tenra, imaculada. Ia passando a quatro patriarca. Triste, eu deixei o botequim à pressa. Uma turba ruidosa, negra, espessa, voltava das exéquias do monarca. Adorável, tu, muito natural, seguias a pensar no teu bordado. Avultava num largo arborizado uma estátua de rei num pedestal. Sorriam nos seus trens os titulares e ao claro sol guardava-te, no entanto, a tua boa mãe que te ama tanto, que não te morrerá sem te casares. Soberbo dia impunha-me respeito a limpidez do teu semblante grego, e uma família, um ninho de sossego, desejava beijar sobre o teu peito. Com elegância e sem ostentação, atravessavas branca, esbelta e fina, uma chusma de padres de batina e de altos funcionários da nação. Mas se a atropela o povo turbulento, se fosse por acaso ali pisada, de repente paraste embaraçada ao pé de um numeroso ajuntamento. E eu, que urdia estes fáceis esbocetos, julguei ver, com a vista de poeta, uma pombinha tímida e quieta num bando ameaçador de corvos pretos. E foi então que eu, homem varonil, quis dedicar-te a minha pobre vida, a ti que és ténue, dócil, recolhida, eu, que sou hábil, prático, viril. Humilhações. Esta aborrece quem é pobre. Eu, quase Job, aceito os seus desdéns, seus ódios, idolatro-os, e espero-a nos salões dos principais teatros todas as noites, ignorado e só. Lá cansa-me o ranger da seda, a orquestra o gás. As damas ao chegar gemem nos espartilhos, e enquanto vão passando as cortesãs e os brilhos, eu analiso as peças no cartaz. Na representação de um drama de Feuillet, eu aguardava junto à porta, na penumbra, quando a mulher nervosa e vã que me deslumbra saltou soberba o estribo do coupé. Como ela marcha, lembra um magnetizador. Coçavam no veludo as guarnições das rendas, e, muito embora tu, burguês, me não entendas,
fiquei batendo os dentes de terror. Sim, porque não podia abandoná-la em paz. Oh, minha pobre bolsa, amortalhou-se a ideia de vê-la aproximar, sentado na plateia, de tê-la num binóculo mordaz. Eu ocultava o fraco usado nos botões. Cada contratador dizia em voz roucanha: quem compra algum bilhete ou vende alguma senha. E ouviam-se cá fora as ovações. Que desvanecimento! A pérola do tom. As outras ao pé dela imitam de bonecas. Têm menos melodia as harpas e as rabecas, nos grandes espetáculos do som. Ao mesmo tempo eu não deixava de abranger. Via subir direita à larga escadaria e entrar no camarote. Antes estimaria que o chão se abrisse para me abater. Saí, mas ao sair senti-me atropelar. Era um municipal sobre um cavalo. A guarda espanca o povo. Irei-me, e eu que detesto a farda, cresci com raiva contra o militar. De súbito, fanhosa, infecta, rota, má, pôs-se na minha frente uma velhinha suja e disse-me, pescando os olhos de coruja: meu bom senhor, dá-me um cigarro, dá? Num bairro moderno. 10 horas da manhã. Os transparentes matizam uma casa apalaçada. Pelos jardins estancam-se as nascentes e fera vista, com brancuras quentes, a larga rua macadamizada. Redes, chaussée repousam sossegados. Abriram-se nalguns as persianas e de um ou do outro, em quartos estocados ou entre a rama dos papéis pintados, reluzem no almoço as porcelanas. Como é saudável ter o seu conchego e a sua vida fácil. Eu descia sem muita pressa para o meu emprego, aonde agora quase sempre chego com as tonturas de uma apoplexia. E rota, pequenina, azafamada, notei de costas uma rapariga que no xadrez marmório de uma escada, como um retalho de horta aglomerada, pousara ajoelhando a sua giga. E eu, apesar do sol, examinei-a. Pôs-se de pé, ressoam-lhe os tamancos. E abre-se-lhe o algodão azul da meia, se ela se curva, esguedelhada feia, e pendurando os seus bracinhos brancos. Do patamar responde-lhe um criado: se te convém, despacha, não converses, eu não dou mais. E muito descansado, atira um cobre ignóbil oxidado, que vem bater nas faces de uns alperces. Subitamente, que visão de artista! Se eu transformasse os simples vegetais, à luz do sol, o intenso colorista, num ser humano que se mova e exista, cheio de belas proporções carnais. Boiam aromas, fumos de cozinha, com o cabaz às costas e vergando, sobem padeiros claros de farinha, e às portas uma ou outra campainha toca frenética de vez em quando. E eu recompunha, por anatomia, um novo corpo orgânico aos bocados. Achava os tons e as formas, descobria uma cabeça numa melancia e nos repolhos seios injetados. As azeitonas que nos dão o azeite, negras e unidas entre verdes folhos, são tranças de um cabelo que se ajeite. E os nabos, ossos nus da cor do leite, e os cachos de uvas, os rosários de olhos. Há colos, ombros, bocas, um semblante nas posições de certos frutos. E entre as hortaliças, túmido, fragrante, como de alguém que tudo aquilo jante, surge um melão que me lembrou um ventre. E, como um feto, enfim, que se dilate, vi nos legumes carnes tentadoras, sangue na ginja vívida escarlate, bons corações pulsando no tomate e dedos hirtos, rubros nas cenouras. O sol dourava o céu e a regateira, como vendera a sua fresca alface e dera o ramo de hortelã que cheira, voltando-se, gritou-me prazenteira: não passa mais ninguém, se me ajudasse. Eu acerquei-me dela sem desprezo, e pelas duas asas a quebrar, nós levantámos todo aquele peso que ao chão de pedra resistia preso com um enorme esforço muscular. Muito obrigada, Deus lhe dê saúde, e recebi naquela despedida as forças, a alegria, a plenitude que brotam de um excesso de virtude ou de uma digestão desconhecida. E enquanto sigo para o lado oposto e ao longe rodam umas carruagens, a pobre afasta-se, ao calor de agosto, descolorida nas maçãs do rosto e sem quadris na saia de ramagens. Um pequerrucho rega a trepadeira de uma janela azul, e com o ralo do regador parece que joeira ou que borrifa estrelas,
e a poeira que eleva nuvens alvas a incensá-lo. Chegam do gigo emanações sadias. Ouço um canário, que infantil chilrada. Lidam menagens entre as luzias e o sol estende pelas frontarias seus raios de laranja destilada. E pitoresca e audaz na sua chita, o peito erguido, os pulsos nas ilhargas, de uma desgraça alegre que me incita, ela apregoa, magra enfesadita, as suas couves repolhudas, largas. E como as grossas pernas de um gigante, sem tronco mas atléticas, inteiras, carregam sobre a pobre caminhante, sobre a verdura rústica abundante, duas frugais abóboras carneiras. Merina. Rosto comprido, airosa, angelical, macia. Por vezes a alemã que eu sigo e que me agrada, mais alva que o luar de inverno que me esfria, nas ruas a que o gás dá noites de balada, sob os abafos bons que o norte escolheria, com seu passinho curto e em suas lãs forrada, recorda-me a elegância, a graça, a galhardia de uma ovelhinha branca, ingênua e delicada. Sardenta. Tu, nesse corpo completo, ó láctea virgem dourada, tens o linfático aspecto de uma camélia melada. Cristalizações. Faz frio, mas depois de uns dias de aguaceiros, vibra uma imensa claridade crua. De cócoras em linha os calceteiros, com lentidão terrosos e grosseiros, calçam de lado a lado a longa rua. Como as elevações secaram do relento, e o descoberto sol abafa e cria. A frialdade exige um movimento, e as poças de água, como um chão vidrento, refletem a molhada casaria. Em pé e perna, dando aos rins que a marcha agita, disseminadas gritam as peixeiras. Luzem, aquecem na manhã bonita, uns barracões de gente pobrezita e uns quintalórios velhos como parreiras. Não se ouvem aves, nem o choro de uma nora. Tomam por outra parte os viandantes, e o ferro e a pedra, que união sonora, retinem alto pelo espaço fora, com choques rijos, ásperos, cantantes. Bom tempo, e os rapagões morosos, duros baços, cuja coluna nunca se endireita, partem penedos. Voam destilhaços, pesam enormemente os grossos maços com que outros batem a calçada feita. A sua barba agreste, alando os seus barretes, que espessos forros. Numa das regueiras acamam-se a japonas os coletes e eles descalçam com os picaretes que ferem lume sobre pedreneiras. E nesse rodemês que não consente as flores, fundeiam como esquadra em fria paz as árvores despidas, sóbrias cores, mastros enchar-se as vergas, e nesse rodemês que não consente as flores, fundeiam como esquadra em fria paz as árvores despidas, sóbrias cores, mastros enchar-se as vergas, valadores atiram terra com as largas pás. Eu julgo-me no norte, ao frio, o grande agente. Carros de mão que chiam carregados, conduzem saibro vagarosamente. Vê-se a cidade mercantil contente, madeiras, águas, multidões, telhados. Negrejam os quintais, enxuga a alvenaria. Em arco, sem as nuvens flutuantes, o céu renova a tinta corredia, e os charcos brilham tanto que eu diria ter ante mim lagoas de brilhantes. E engelhem muito, embora os fracos, os tolhidos, eu tudo encontro alegremente exato. Lavo, refresco, limpo os meus sentidos e tangem-me excitados, sacudidos, o tato, a vista, o ouvido, o gosto, o olfato. Pede-me o corpo inteiro esforços na friagem de tão lavada e igual temperatura. Os ares, o caminho, a luz reagem. Cheira-me a fogo, a sílex, a ferragem. Sabe-me a campo, a lenha, a agricultura. Mal encarado e negro, um para enquanto eu passo. Dois assobiam. Altas as marretas, possantes, grossas, temperadas de aço. E um gordo, um mestre, com ar ralaço e manso, tira o nível das valetas. Homens de carga, assim as bestas vão curvadas. Que vida tão custosa, que diabo! E os cavadores descansam as enxadas e cospem nas calosas mãos gretadas,
para que não lhes escorregue o cabo. Povo, no pano cru rasgado das camisas, uma bandeira penso que transluz. Com ela sofres, bebes, agonizas. Listrões de vinho lançam-lhe divisas e os suspensórios traçam-lhe uma cruz. De escuro, bruscamente, ao cimo da barroca, surge um perfil direito que se aguça, e ar matinal de quem saiu da toca, uma figura fina desemboca, toda abafada num casaco à russa. De onde ela vem, a atriz que eu tanto cumprimento e a quem à noite, na plateia, atrai os olhos lisos como polimento. Com seu rostinho estreito, friorento, caminha agora para o seu ensaio. E aos outros eu admiro os dorsos, os costados como lajões, os bons trabalhadores, os filhos das lesírias, dos montados, os das planícies altos aprumados, os das montanhas, baixos trepadores. Mas fina de feições, o queixo hostil, extinto, furtiva a tiritar em suas peles. Espanta-me a atrizita que hoje pinto, neste dezembro enérgico, sucinto, e nestes sítios suburbanos, reles. Como animais comuns que uma picada esquente, eles bovinos, másculos ossudos, encaram-na sanguínea, brutamente. E ela vacila, hesita, impaciente, sobre as botinas de tacões agudos. Porém, desempenhando o seu papel na peça, sem que ainda o público a passagem abra, o demoníaco arrisca-se, atravessa covas, entulhos, lamaçais depressa, com seus pezinhos rápidos de cabra. Noitada. Lembras-te tu do sábado passado, do passeio que demos, devagar, entre um saudoso gás amarelado e as carícias leitosas do luar? Eu lembro bem as altas ruazinhas que ambos nós percorremos de mãos dadas. À janela palravam as vizinhas, tinham lívidas luzes as fachadas. Não me esqueço das coisas que disseste ante um pesado templo com recortes, e os cemitérios ricos e o cipreste que vive de gorduras e de mortes. Nós saíramos próximo ao sol posto, mas seguíamos cheios de demoras. Não me esqueceu ainda o meu desgosto, nem o sino rachado que deu horas. Tenho ainda gravado no sentido, porque tu caminhavas com prazer, cara rapada, gordo e presumido, o padre que parou para te ver. Como uma mitra a cúpula da igreja cobria parte do ventoso largo, e essa boca viçosa de cereja torcia risos com sabor amargo. A lua dava trêmulas brancuras, eu ia cada vez mais magoado. Via um jardim com árvores escuras, como uma jaula todo gradeado. E para te seguir entrei contigo num pátio velho que era de um canteiro, e onde talvez se faça ainda o jazigo em que eu irei apodrecer primeiro. Eu sinto ainda a flor da tua pele, tua luva, teu véu, o que és. Não sei que tentação é que te impele os pequeninos e cansados pés. Sei que em tudo atentavas, tudo vias. Eu, por mim, tinha pena dos marçanos, como ratos nas gordas mercearias, encafornados por imensos anos. Tu sorrias de tudo, os carvoeiros que aparecem ao fundo dessas ruínas, e à crua luz os pálidos barbeiros com óleos e maneiras femininas. Fins de semana, que miséria em bando, o povo folga estúpido e grisalho, e os artistas de ofício iam passando com as férias ralados do trabalho. O quadro interior de um que à candeia ensina a filha a ler, meteu-me dó. Gosto mais do plebeu que cambaleia, do bêbado feliz que fala só. De súbito, na volta de uma esquina, sob um bico de gás que abria em leque, vimos um militar de barretina e dourados galões de pechisbeque. E enquanto ele falava ao seu namoro, que morava num prédio de azulejo, nos nossos lábios retiniam em coro um vigoroso e estrepitoso beijo. E assim, ao meu capricho abandonada, erramos por travessas, por vielas, e passámos por pé de uma tapada e um palácio real com sentinelas. E eu que busco a moderna e fina arte sobre a umbrosa calçada sepulcral, tive a rude intenção de violentar-te, imbecilmente, como um animal. Mas ao rumor dos ramos e da aragem, como longínquos bosques muito ermos, tu crias no meio da folhagem um ninho enorme para nós vivermos.
E ao passo que eu te via abstractamente, ó grande pomba tépida que arrulha, vinham batendo, uma cadame fremente, as patadas sonoras da patrulha. E através da imortal cidadezinha, nós fomos ter às portas, às barreiras, em que uma negra multidão se apinha de tecelões, de fumos, de caldeiras. Mas a noite dormente e esbranquiçada era uma esteira lúcida de amor. Ó jovial senhora perfumada, ó terrível criança, que esplendor! E ali começaria o meu desterro. Ludoso rio e glacial corria. Sentámo-nos os dois num novo aterro na muralha dos cais de cantaria. Nunca mais amarei já que não amas, e é preciso de certo que me deixes. Toda a maré luzia como escamas, como alguidar de prateados peixes. E como é necessário que eu me afoite a perder-me de ti por quem existo, eu fui passar ao campo aquela noite e andei léguas a pé pensando nisto. E tu que não serás somente minha, às carícias leitosas do luar, recolheste-te pálida e sozinha à gaiola do teu terceiro andar. Num álbum. Primeiro. És uma tentadora. O teu olhar amável contém perfeitamente um poço de maldade. E o colo que te ondula, o colo inexorável não sabe o que é paixão e ignora o que é vaidade. Segundo. Quando me julgas preso a eróticas cadeias, radia-te na fonte o céu das alvoradas. E quando choro, então é quando garganteias as óperas de Verdi e as árias estimadas. Terceiro. Mas eu hei de afinal seguir-te a toda a parte, e um dia quando eu for a sombra dos teus passos, tantos crimes terás que eu hei de processar-te, e enfim hás de morrer na forca dos meus braços. Em Petis. Primeiro. De tarde. Mais morta do que viva, a minha companheira nem força teve em si para soltar um grito. E eu, nesse momento, um destro e bravo rapazito, como um homenzarrão, servi-lhe de berreira. Em meio de arvoredo, azenhas e ruínas, pulavam para a fonte as bezerrinhas brancas. E tetas a abanar, as mães de largas ancas, desciam mais atrás, malhadas e turinas. Do seio do lugar, casitas com postigos, vem-nos o leite, mas batizam-no primeiro, leva-o de madrugada em bilhas o leiteiro, cujo pregão vos tira ao vosso sono, amigos. Nós dávamos, os dois, um grito pelo vale, várzeas, povoações, pegos silêncios vastos, e os fartos animais, ao recolher dos pastos, roçavam pelo teu costume de percal. Já não receias tu essa vaquita preta, que eu segurei, prendi por um chavalho? Juro que estavas a tremer, cozida com o muro, ombros em pé, medrosa e fina de luneta. Segundo. Os irmãozinhos. Pois eu, que no deserto dos caminhos, por ti me expunha imenso contra as vacas, eu, que apartava as mansas das velhacas, fugia com terror dos pobrezinhos. Vejo-os no pátio ainda os ouço. Os velhos que nos rezam Padre Nossos, os mandriões que rosnam altos grossos e os cegos que se apoiam sobre o moço. Ah, os ceguinhos com a cor dos barros, ou que a poeira no suor mascarra, chegam das feiras a tocar guitarra, rolam os olhos como dois escarros. E os pobres metem medo. Os de marmita, para forrar por ano alguns patacos, entrapam-se nas mantas com buracos, choramingando, a voz rachada, aflita. Outros pedincham pelas 5 chagas e no poial, tirando ligaduras, mostram as pernas pútridas, maduras, com que se arrastam pelas azinhagas. Querem viver e picam-se nos cardos, correm as vilas, sobem os outeiros e às horas de calor nos esterqueiros de roda deles zumbem os moscardos. Aos sábados os monstros que eu lamento batiam ao portão com seus cajados e um aleijado com os pés quadrados pedia-nos de cima de um jumento. O resmungão, que barbas, que sacolas, cheirava a migas, a bafio, a arrotos. Dormia às noites por telheiros rotos e sustentava o burro a pão de esmolas. Ó minha loura e doce como um bolo,
afável hóspeda na nossa casa, logo que a torre da cidade abrasa como um enorme forno de tijolo. Tu visitavas esmoler garrida umas crianças num casal queimado, e eu, pelas estradas, picaçava o gado numa atitude esperta e decidida. Por lobisomens, por papões, por bruxas, nunca sofremos o menor receio. Temíeis vós, porém, o meu asseio, mendigazitas, sórdidas gorduchas. Vícios, sezões, epidemias, furtos, de certo fermentavam entre lixos. Que podridão cobria aqueles bichos e que luar os teus fatinhos curtos. Sei de uma pobre, apenas, sem desleixos, russa, descalça, a trote nos atalhos, e que lavava o corpo e os seus retalhos no rio, ao pé dos chopos e dos freixos. E a Douda, a quem chamavam a ratada, e que falava só, que antipatia. E se com ela a malta contendia, quanta indecência, quanta palavrada. Uns operários, nestes descampados, também surdiam, de chapéu de coco, dizendo-se de olhar rebelde e louco, artistas despedidos, desgraçados. Muitos e um bêbado, o Camões, que fora rico e morreu a mendigar, zarolho, com uma pala verde sobre um olho. Tivera ovelhas, bois, mulher, lavoura, e o resto, bandos de selvagenzinhos, um nu que se gabava de maroto, um que, cortada à mão, coçava o coto, e os bons que nos tratavam por padrinhos. Pediam fatos, botas, cobertores. Outro jogava bem o pau e vinha chorar humildemente junto da cozinha, 5 reizinhos nobres benfeitores. E quando alguns ficavam nos palheiros e de manhã catavam os piolhos, enquanto o sol batia nos restolhos e os nossos cães ladravam rezingueiros. Hoje entristeço. Lembro-me dos coxos, dos surdos, dos manhosos, dos manetas. Socavam as calçadas, as muletas. Cantavam no pomar os pintarrojos. Terceiro. Histórias. Cismático, doente, azedo, apoquentado. Eu agorava o crime. As facas enxovia assim que um besuntão dos tais se apercebia da minha blusa azul e branca de riscado. Mináveis-me ao serão a cabecita loira, com contos de província ingênuas criaditas, quadrilhas assaltando as quintas mais bonitas e pondo a gente fina em postas de salmoira. Na noite velha, a mim, como tições ardendo, fitavam-me os olhões pesados das ciganas, deitavam-nos o fogo aos prédios e a ribanas, cercava-me um incêndio ensanguentado, horrendo. E eu que era um cavalão, eu que fazia pinos, eu que jogava a pedra, eu que corria tanto, sonhava que os ladrões, homens de quem me espanto, roubavam para azeite a carne dos meninos. E protegia-te eu, naquele outono brando, mal tu sentias entre as serras desmoitadas, gritos de maiorias, mugidos de boiadas, branca de susto, meiga e míope, estacando. Manhãs brumosas. Aquela, cujo amor me causa tanta pena, põe o chapéu ao lado, abre o cabelo à banda, e com a forte voz cantada com que ordena, lembra-me de manhã, quando nas praias anda, por entre o campo e o mar, bucólica, morena, uma pastora audaz da religiosa Irlanda. Que línguas fala? A ouvir-lhe as inflexões inglesas, na névoa azul a caça às pescas os rebanhos, sigo-lhe os altos pés por estas asperezas, e o meu desejo nada em épocas de banhos, e ave de arribação, ele enche de surpresas seus olhos de perdiz, redondos e castanhos. As irlandesas têm soberbos desmazelos. Ela descobre assim, com lentidões ufanas, altas, corrida abstrata, os grossos tornozelos, e como aquelas são marítimas, serranas, sugere-me o naufrágio, as músicas, os gelos, e as redes, a manteiga, os queijos, as choupanas. Parece um rural boy, sem brincos nas orelhas, traz um vestido claro a comprimir-lhe os flancos, botões a tiracolo e aplicações vermelhas. E à roda, num país de brados e barrancos, se as minhas mágoas vão, mansíssimas ovelhas, correm os seus desdéns, como vitelos brancos. E aquela, cujo amor me causa tanta pena, põe o chapéu ao lado, abre o cabelo à banda,
e com a forte voz cantada com que ordena, lembra-me de manhã, quando as praias anda, por entre o campo e o mar, católica, morena, uma pastora audaz da religiosa Irlanda. De tarde. Naquele piquenique de burguesas, houve uma coisa simplesmente bela, e que, sem ter história nem grandezas, em todo o caso dava uma aguarela. Foi quando tu, descendo do burrico, foste colher sem posturas tolas a um granzoal azul de grão de bico, um ramalhete rubro de papoulas. Pouco depois, em cima de uns penhascos, nós acampámos, ainda o sol se via, e houve talhadas de melão, damascos e pão de ló molhado em malvazia. Mas todo púrpura a sair da renda, dos teus dois seios como duas rolas, era o supremo encanto da merenda, o ramalhete rubro das papoulas. De verão. Primeiro. No campo, eu acho nele a musa que me anima. A claridade, a robustez, a ação. Esta manhã saí com minha prima, em quem eu noto a mais sincera estima e a mais completa e séria educação. Segundo. Criança encantadora. Eu mal esboço o quadro da lírica excursão de intimidade. Não pinto a velha ermida com seu adro. Sei só desenho de compasso e esquadro, respiro indústria, paz, salubridade. Terceiro. Andam cantando aos bois, vamos cortando as leiras, e tu dizias, fumas e as fagulhas, apaga o teu cachimbo junto às eiras, colhe-me uns brincos rubros nas gingeiras, quanto me alegra a calma das debulhas. Quarto. E perguntavas sobre os últimos inventos agrícolas, que aldeias estão lavadas, bons ares, boa luz, bons alimentos. Olha, os saloios vivos corpulentos, como nos fazem grandes barretadas. Quinto. Voltemos. Na ribeira abundam as ramagens dos olivais escuros. Onde irás? Regressam os rebanhos das pastagens, ondeiam milhos, nuvens e miragens, e silencioso eu fico para trás. Sexto. Numa colina azul brilha um lugar caiado, belo, e arrimada ao cabo da sombrinha, com teu chapéu de palha desabado, tu continuas na azinhaga, ao lado verdeja vicejante a nossa vinha. Sétimo. Nisto, parando como alguém que se analisa, sem desprender do chão teus olhos castos, tu começaste, harmónica e indecisa, a arregaçar a chita, alegre e lisa, da tua cauda um pouco chito arrastos. Oitavo. Espreitam-te por cima as frestas dos celeiros, o sol abrasa as terras já ceifadas, e alvejam-te na sombra dos pinheiros, sobre os teus pés decentes verdadeiros, as saias curtas, frescas, engomadas. Nono. E como quem saltasse, extravagantemente, um rego de água sem se enxovalhar, tu, a austera, a gentil, a inteligente, depois de bem composta desta à frente uma pernada cômica, vulgar. Décimo. Exótica. E cheguei-me ao pé de ti, que vejo, no atalho enxuto e branco das espigas caídas das carradas no salmejo, esguio e a negrejar em um cortejo, destaca-se um carreiro de formigas. 11º. Elas, em sociedade, espertas, diligentes, na natureza trêmula de sede, arrastam bichos, uvas e sementes e atulham por instinto, previdentes, seus antros quase ocultos na parede. 12º. E eu desatei a rir como qualquer macaco, tu não as esmagares contra o solo, e ria-me, eu ocioso, inútil, fraco, eu de jasmim na casa do casaco e de óculo deitado a tiracolo. 13º. As ladras da colheita, eu se trouxesse agora um sublimado corrosivo, uns pós de Solimão, eu, sem maior demora, envenená-las ia. Tu, por ora, preferes o romântico ao feroz. 14º. Que compaixão! Julgava até que matarias esses insetos oportunos. Basta!
merecem de espantosas simpatias. Eu felicito suas senhorias, que honraste com um pulo de ginasta. 15º. E enfim calei-me. Os teus cabelos muito loiros luziam, com doçura, honestamente. De longe o trigo em monte e os calcadoiros lembravam-me fusões de imensos oiros e o mar, um prado verde e florescente. 16º. Vibravam na campina as chocas da manada, vinham os carros a gemer no outeiro, e finalmente, enérgica, zangada, tu ainda assim bastante envergonhada, volveste-me apontando o formigueiro. 17º. Não me incomode, não, com ditos detestáveis, não seja simplesmente um zombador. Estas mineiras negras incansáveis são mais economistas, mais notáveis e mais trabalhadoras que o senhor. Nós. Primeiro. Foi quando em 2 verões seguidamente a febre e o cólera também andaram na cidade, que esta população, com um terror de lebre, fugiu da capital como da tempestade. Ora, meu pai, depois das nossas vidas salvas, até então nós só tivéramos sarampo, tanto nos viu crescer entre os montões das malvas, que ele ganhou por isso um grande amor ao campo. Se acaso o conta, ainda a fronte se lhe enruga. O que se ouvia sempre era o do bar dos sinos. Mesmo no nosso prédio os outros inquilinos morreram todos. Nós salvámo-nos na fuga. Na parte mercantil, foco da epidemia, um pânico. Nem um navio entrava à barra. A alfândega parou. Nenhuma loja abria e os turbulentos cais cessaram a algazarra. Pela manhã, em vez dos trens dos batizados, rodavam sem cessar as seges dos enterros. Que triste a sucessão dos armazéns fechados, como um domingo inglês na City, que desterros. Sem canalização em muitos burgos ermos, secavam dejecções cobertas de mosqueiros, e os médicos ao pé dos padres e coveiros, os últimos fiéis, tremiam dos enfermos. Uma iluminação a azeite de purgueira de noite amarelava os prédios macilentos. Barricas de alcatrão ardiam, de maneira que tinham tons de inferno outros arruamentos. Porém, lá fora, à solta, exageradamente, enquanto acontecia essa calamidade, toda a vegetação pletórica, potente, ganhava imenso com a enorme mortandade. Num ímpeto de seiva os arvoredos fartos, numa opulenta fúria as novidades todas, como uma universal celebração de bodas, amaram-se, e depois houve soberbos partos. Por isso o chefe antigo e bom da nossa casa, triste de ouvir falar em órfãos e em viúvas, e em permanência olhando um horizonte em brasa, não quis voltar senão depois das grandes chuvas. Ele, de um lado, via os filhos achacados, um lívido flagelo e uma moléstia horrenda, e via do outro lado eiras, lesírias, prados, e um salutar refúgio e um lucro na vivenda. E o campo, desde então, segundo o que me lembro, é todo o meu amor de todos estes anos. Nós vamos para lá, somos provincianos, desde o calor de maio aos frios de novembro. Segundo. Que de fruta, e que fresca e temporã, nas 2 boas quintas bem moradas, em que o sol, nos talhões e nas latadas, bate de chapa logo de manhã. O laranjal de folhas negrejantes, porque os terrenos são resvaladiços, desce em socalcos todos os maciços, como uma escadaria de gigantes. Das courelas que criam cereais, de que os donos ainda pagam foros, dividem no fechado os pitosporos, abrigos de raízes verticais. Ao meio, a casaria branca assenta à beira da calçada, que divide os escuros pomares de pevide, da vinha, numa encosta soalhenta. Entretanto, não há maior prazer do que, na placidez das 2 horas, ouvir e ver, entre o chiar das noras, no largo tanque as bicas a correr. Muito ao fundo, entre olmeiros seculares, seca o rio. Em 3 meses de estiagem, o seu leito é um atalho de passagem, pedregosíssimo entre 2 lugares. Como lhe luzem seixos e burgaus roliços. Marinham nas ladeiras os renques africanos das piteiras, que como aloés espigam altos paus.
montanhas ainda mais longínquamente, com restevas, com ombros como bossas, lembram cabeças estupendas, grossas, de cabelo grisalho muito rente. E, a contrastar, nos vales em geral, como em vidraça de uma enorme estufa, tudo se atrai, se impõe, alarga e entufa, de uma vitalidade equatorial. Que de frugalidades nós criamos, que torrão espontâneo que nós somos, pela outonal maturação dos pomos, com a carga no chão pousam os ramos. E assim postas nos barros e areais, as macieiras vergadas fortemente, parecem de uma fauna surpreendente os pólipos enormes diluviais. Contudo, nós não temos na fazenda nem uma planta só de mero ornato. Cada pé mostra-se útil, é sensato, por mais finos aromas que recenda. Finalmente, na fértil depressão, nada se vê que a nossa mão não regre. A florescência de um matiz alegre mostra um sinal, a frutificação. Ora há 10 anos, neste chão de lava e argila e areia e aluviões dispersas, entre espécies botânicas diversas, forte a nossa família radiava. Unicamente a minha doce irmã, como uma tênue e imaculada rosa, dava a nota galante e melindrosa na trabalheira rústica aldeã. E foi num ano pródigo, excelente, cuja amargura nada sei que adoce, que nós perdemos essa flor precoce, que cresceu e morreu rapidamente. Ai daqueles que nascem neste caos e, sendo fracos, sejam generosos. As doenças assaltam os bondosos e, custa a crer, deixam viver os maus. Fecho os olhos cansados e descrevo das telas da memória retocadas, biscates, hortas, batatais, latadas, no país montanhoso, com relevo. Há que aspectos benignos e rurais nesta localidade tudo tinha, ao ires com o banco de palhinha para a sombra que faz nos parreirais. Há quando a calma à sesta nem consente que uma folha se mova ou se desmanche. Tu, refeita e feliz com o teu lanche, nos ajudavas voluntariamente. Era admirável, neste grau do sul, entre a rama a avistar o teu rosto alvo, ver-te escolhendo a uva de agalvo que eu emprecava para Liverpool. A exportação de frutas era um jogo, dependiam da sorte do mercado. O boal, que é de pérolas formado, e o ferral, que é ardente e cor de fogo. Em agosto, ao calor canicular, os pássaros e enxames tudo infestam. Tu cortavas os bagos que não prestam com a tua tesoura de bordar. Douradas, pequeninas, as abelhas e negros volumosos, os besouros, circundavam com ímpetos de toiros as tuas candíssimas orelhas. Se uma vespa lançava o seu ferrão na tua cutis, pétala de leite, nós colocávamos 10 réis e azeite sobre a galante, a rosa inflamação. E se um de nós, já farto, arrenegado, com o chapéu caçava a bicharia, cada zangão voando à luz do dia, lembrava o teu dedal arremessado. Que de encantos! Na força do calor desabrochavas no padrão da bata, e surgindo da gola e da gravata, teu pescoço era o caule de uma flor. Mas que cegueira a minha! Do teu porte, a fina curva, a indefinida linha, com bondades de herbívora mansinha, eram prenúncios de fraqueza e morte. À procura da libra e do shilling, eu andava abstrato e sem que visse que o teu alvor romântico de miss te obrigava a morrer antes de mim. E antes tu, ser lindíssimo nas faces, tivesses pano como as camponesas, e sem bracuras, sem delicadezas, vigorosa e plebeia, ainda durasses. Uns modos de carnívora feroz podias ter em vez de inofensivos. Tinhas caninos, tinhas incisivos, e podias ser rude como nós. Pois neste sítio, que era de sequeiro, todo o género ardente resistia, e à larguíssima luz do meio-dia tomava um tom opálico e trigueiro. Sim, Europa do Norte, o que supões dos verguéis que abastecem teus banquetes, quando às docas com frutas os paquetes chegam antes das tuas estações. Oh, os ricos primeiros da nossa terra
e as tuas frutas ácidas, tardias, no azedo amoniacal das queijarias dos fleumáticos farmers de Inglaterra. Ó cidades fabris e industriais de nevoeiros poeiradas de hulha, que pensais do país que vos atulha com a fruta que sai de seus quintais. Todos os anos que frescor se exala, abundâncias felizes que eu recordo, carradas brutas que iam para bordo, vapores por aqui fazendo escala. Uma alta parreira moscatel, por doce não servia para embarque, palácios que rodeiam Hyde Park, não conheceis esse divino mel? Pois a coroa, o banco almirantado, não as têm nas florestas em que há corças, nem em vós que dobrais as vossas forças pradarias de um verde ilimitado. Anglos, saxónicos, tendes que invejar. Ricos, suicidas, comparai convosco. Aqui tudo espontâneo, alegre, tosco, facílimo, evidente, salutar. Opondo às regiões que dão os vinhos vossos montes de escórias ainda quentes, e as febris oficinas estridentes às nossas tecelagens e moinhos. E ó condados mineiros, extensões carboníferas, fundas galerias, fábricas a vapor, cutelarias e mecânicas tristes fiações. Bem sei que preparais corretamente o aço e a seda, as lâminas e o estofo, tudo o que há de mais dúctil, de mais fofo, tudo o que há de mais rijo e resistente. Mas isso tudo é falso, é maquinal, sem vida, como um círculo ou um quadrado, com essa perfeição do fabricado, sem o ritmo do vivo e do real. E cá o santo sol, sobre isto tudo, faz conceber as verdes ribanceiras, lança as rosáceas belas e fruteiras nas searas de trigo palhagudo. Uma aldeia daqui é mais feliz, Londres sombria em que cintila a corte, mesmo que tu, que vives a compor-te, grande seio arquejante de Paris. Ah, que de glória, que de colorido, quando por meu mandado e meu conselho cá se empapelam as maçãs de espelho que Herbert Spencer talvez tenha comido. Para alguns são prosaicos, são banais estes versos de fibra suculenta, como se a polpa que nos dessedenta nem ao menos valesse uns madrigais. Pois o que a boca trava com surpresas, senão as frutas tónicas e puras. Há num jantar de carnes e gorduras a graça vegetal das sobremesas. Jack, marujo inglês, tu tens razão quando, acorando em portos como os nossos, as laranjas com cascas e caroços, comes com bestial sofreguidão. A impressão de outros tempos, sempre viva, dá estremeções no meu passado morto, e ainda viajo, muita vez absorto, pelas várzeas da minha retentiva. Então recordo a paz familiar, todo um painel pacífico de enganos, e a distância fatal de uns poucos de anos é uma lente convexa de aumentar. Todos os tipos mortos ressuscito, perpetuam-se assim alguns minutos, e eu exagero os casos diminutos dentro de um véu de lágrimas bendito. Pinto quadros por letras, por sinais, tão luminosos como os de levante, nas horas em que a calma é mais queimante, na quadra em que o verão aperta mais. Como destacam vivas certas cores na vida externa cheia de alegrias, horas, vozes, locais, fisionomias, as ferramentas, os trabalhadores. Aspiro um cheiro a cozedura e a lar e a rama de pinheiro. Eu adivinho o resinoso, o tão agreste pinho cerrado nos pinhais da beira-mar. Vinha cortada aos feixes a madeira, cheia de nós, de imperfeições, de rachas. Depois armavam-se num pronto as caixas, sob uma calma espessa e calaceira. Feias e fortes, punham-lhes papel a forrá-las, e em grossa serradura camava-se a uva prematura que não deve servir para tonel. Cingiam-nas com arcos de castanho, nas ribeiras cortados os riachos, e eram de açúcar e calor os cachos, criados pelo esterco e pelo amanho. Ó pobre estrume, como tu compões estes pântanos doces como afagos, dedos de dama, transparentes bagos, tetas de cabra, lácteas carnações. E não eram caixitas bem dispostas como as passas de Málaga e Alicante. Com sua forma estável e ignorante, estas pesavam brutalmente às costas.
Nos vinhatórios via fulgurar, com tanta cal que torna as vistas cegas, os paralelogramos das adegas que têm lá dentro as dornas e o lagar. Que rudeza, ao ar livre dos estios, que grande azáfama, apressadamente como soava um martelar frequente, véspera de saída dos navios. Ninguém a entender que ao meu olhar tudo tem certo espírito secreto, com folhas de saudades um objeto deita raízes duras de arrancar. As navalhas de volta, por exemplo, cujo bico de pássaro se arqueia, forjadas no casebre de uma aldeia, são antigas amigas que eu contemplo. Elas em seu labor, em seu lidar, como sua ponta como a das podoas, serviam provas úteis, dignas, boas, nunca tintas de sangue e de matar. E as enxós de martelo, que de um lado cortavam mais do que as enxadas cavam, por outro lado rápidas pregavam de uma pancada o prego fasqueado. O meu ânimo verga na abstração, com a espinha dorsal dobrada ao meio, mas se de materiais descubro um veio, ganha musculatura de um Sansão. E assim, e mais no povo a vida é corna, amo os ofícios como o de ferreiro, com seu fole arquejante, seu braseiro, seu malho retumbante na bigorna. E sinto, se me ponho a recordar tanto utensílio, tantas perspectivas, as tradições antigas, primitivas e a formidável alma popular. Oh, que brava alegria eu tenho quando sou tal qual como os mais, e sem talento faço um trabalho técnico, violento, cantando, praguejando, batalhando. Os fruteiros, tostados pelos sóis, tinham passado muita vez a raia, e espertos entre os mais da sua laia, pobres campónios eram os heróis. E por isso, com frases imprevistas, e colorido estilo e valentia, as haciendas que há na Andaluzia pintavam como novos paisagistas. De como, às calmas nessas excursões, tinham águas salobras por refrescos, e amarelos enormes gigantescos lá batiam o queixo com sezões. Tinham corrido já na adusta Espanha todo um fértil plató sem arvoredos, onde armavam barracas nos vinhedos como tendas alegres de campanha. Que pragas castelhanas, que alegrão quando contavam cenas de pousadas. Adoravam as cintas escarnadas e as cores como os pretos do sertão. E tinham, sem que a lei a tal obrigue, a educação vistosa das viagens. Uns por terra partiam estalagens, outros aos montes no convés de um brigue. Só um havia, triste e sem falar, que arrastava a maior misantropia, e roxo como um fígado bebia o vinho tinto que eu mandava dar. Pobre da minha geração, exangue de ricos, antes, como os abrutados, andar com uns sapatos encebados e ter riqueza química no sangue. Mas hoje a rústica lavoura, quer seja o patrão, quer seja o jornaleiro, que inferno, em vão o lavrador rasteiro e a filharada lidam e a mulher. Desde o princípio ao fim há uma maçada, de 1000 demónios. Torna-se preciso ter-se muito vigor, muito juízo para trazer a vida equilibrada. Hoje eu sei quanto custam a criar as cepas, desde que eu as podo e empo. O campo não é um passatempo com bucolismos, roxinóis, luar. A nós tudo nos rouba e nos dizima. O rapazio, o imposto, as pardaladas, as osgas peçonhentas achatadas e as abelhas que engordam na vindima. É o pulgão, a lagarta, os caracóis e há ainda, além do mais com que se ateima, as intempéries, o granizo, a queima e a concorrência com os espanhóis. Na venda, os vinhateiros da Almeria competem contra os nossos fazendeiros, dão frutas aos leilões dos estrangeiros por uma cotação que nos desvia. Pois tantos contras, rudes como são, forte e teimoso, o camponês destrói-os. Venham de lá pesados os comboios e os buques estivados no porão. Não, não é justo que eu a culpa lance sobre estes nadas, puras bagatelas. Nós não vivemos só de coisas belas, nem tudo corre como num romance. Para a terra parir há de ter dor, e é para obter as ásperas verdades que os agrónomos cursam nas cidades e à sua custa aprende o lavrador.
Ah, não eram insetos nem as aves que nos dariam dias tão difíceis, se vós, sábios na gente, descobrisseis como se curam as doenças graves. Não valem nada a cava, a enxofra e o mais, dificultoso trato das searas, lutas constantes sobre as jornas caras, compras de bois nas feiras anuais. O que a alegria em nós destrói e mata não é rede arrastante de escalracho, nem é suão queimante como um facho, nem invasões bulbosas de erva pata. Podia ter secado o poço em que eu me debruçava e te pregava sustos. E mais as ervas, árvores e arbustos, que tanta vez a tua mão colheu. Moléstia negra nem charbon não era, como um archote incendiando as parras, tampouco as bastas e invisíveis garras da enorme legião de filoxera. Moléstia negra nem charbon não era, como um archote incendiando as parras, tampouco as bastas e invisíveis garras da enorme legião do filoxera. Podiam mesmo, com o que contêm, os muros ter caído às invernias. Somos fortes, as nossas energias tudo vencem e domam muito bem. Que os rios, sim, que como touros mugem, transbordando atulhassem as regueiras, chorassem de resina as laranjeiras, enegrecessem outras com ferrugem. As turvas cheias de novembro, em vez do nateiro subtil que fertiliza, fossem a inundação que tudo pisa, no rebanho afogassem muita res. Ah, nesse caso pouco se perdera, pois isso tudo era um pequeno dano, à vista do cruel destino humano que os dedos te fazia como cera. Era essa tísica em terceiro grau que nos enchia a todos de cuidado, te curvava e te dava um ar alado, como quem vai voar de um mundo mau. Era a desolação que ainda nos mima, porque o fastio é bem pior que a fome, que a meu pai deu a curva que o consome e a minha mãe cabelos de platina. Era a clorose, esse tremendo mal, que desertou e que tornou funesta a nossa branca habitação em festa, reverberando a luz meridional. Não desejemos, nós os sem defeitos, que os tísicos pereçam. Má teoria, se pelos meus o apuro principia, se a morte nos procura em nossos leitos. A mim mesmo que tenho a pretensão de ter saúde, a mim que adoro a pompa das forças, pode ser que se me rompa uma artéria e me mine uma lesão. Nós outros, teus irmãos, teus companheiros, vamos abrindo um matagal de dores, e somos rijos como os serradores e positivos como os engenheiros. Porém, hostis, sobressaltados, sós, os homens arquitetam 1000 projetos de vitória, e eu duvido que os meus netos morram de velhos como os meus avós. Porque, parece, ou fortes ou velhacos, serão apenas os sobreviventes, e há pessoas sinceras e clementes e troncos grossos com seus ramos fracos. E que fazer se a geração decai, se a seiva genealógica se gasta? Tudo empobrece, extingue-se uma casta, morre o filho primeiro do que o pai. Mas seja como for, tudo se sente. Da tua ausência, como o ar nos falta. Ó flor cortada, susceptível, alta, que assim secaste prematuramente. Eu que de vezes tenho o desprazer de refletir no túmulo e medito no eterno incognoscível infinito que as ideias não podem abranger. Como em paúla em que nem cresça a junca, sei de almas estagnadas. Nós absortos temos ainda oculto pelos mortos estes ausentes que não voltam nunca. Nós ignoramos, sem religião, ao rasgarmos caminho, a fé perdida. Se te vemos ao fim desta avenida, ou essa horrível aniquilação. E ó minha mártir, minha virgem, minha infeliz e celeste criatura, tu lembras-nos de longe a paz futura no teu jazigo, como uma santinha. E enquanto a mim, és tu que substituis todo o mistério, toda a santidade, quando em busca do reino da verdade eu ergo o meu olhar aos céus azuis. Terceiro. Tínhamos nós voltado à capital maldita, eu vinha de polir isto tranquilamente, quando nos sucedeu uma cruel desdita, pois um de nós caiu de súbito doente. Uma tuberculose abria-lhe cavernas, dá-me rebate ainda o seu tossir profundo, e eu sempre lembrarei tristes palavras ternas com que se despediu de todos e do mundo.
pobre rapaz robusto e cheio de futuro, não sei de um infortúnio imenso como o seu. Viu o seu fim chegar como um medonho muro e, sem querer, aflito e atônito, morreu. De tal maneira que hoje eu, desgostoso e azedo, com tanta crueldade e tantas injustiças, se ainda trabalho é como os presos no degredo, com planos de vingança e ideias insubmissas. E agora, de tal modo, a minha vida é dura, tenho momentos maus, tão tristes, tão perversos, que sinto só desdém pela literatura e até desprezo e esqueço os meus amados versos. Provincianas. Primeiro. Olá, bons dias. Em março que mocetona e que jovem a terra, que amor esparso corre os trigos que se movem às vagas de um verde garço. Como amanhece, que meigas as horas antes de almoço, fartam-se as vacas nas veigas e um passo orvalhado e moço produz as novas manteigas. Toda a paisagem sedora, tímida ainda que fresca, bela mulher, sim senhora, nesta manhã pitoresca, primaveral, criadora. Bom sol, as sebes de encosto dão madressilvas cheirosas que entontecem como um mosto, floridas, às espinhosas, subiu-lhes o sangue ao rosto. Cresce o relevo dos montes, como seios ofegantes, murmuram como umas fontes os rios que dias antes bramiam galgando pontes. E os campos, milhas e milhas, com povos de espaço a espaço, fazem-se às mil maravilhas, dir-se-ia um mar de sargaço, glauco, ondulante com ilhas. Pois bem, o inverno deixou-nos, é certo, e o grão e as sementes que ficam doutros outonos acordam aos fermentes depois de uns poucos de sonos. Mas nem tudo são descantes por esses longos caminhos, entre favais palpitantes há solos bravos maninhos que expulsam seus habitantes. É nesta quadra de amores que emigram os jornaleiros, ganhões e trabalhadores, passam clãs de forasteiros nas terras de lavradores. Tal como existem mercados ou feiras semanalmente para comprarmos os gados, ainda há praças de gente pelos domingos calados. Enquanto a ovelha arredonda vão tribos de 7 filhos por várzeas que fazem onda para as derregas dos milhos e molhadelas da monda. De roda pulam borregos, enchem então as cardosas as moças desses labregos com altas botas barrosas de se atirarem aos regos. Ei-las que vêm às manadas, com caras de sofrimento nas grandes marchas forçadas. Vêm ao trabalho, ao sustento, com foces, sachos, enxadas. Ai o palheiro das cervas, se o feitor lhe tira as chaves. Elas chegam às catervas, quando acasalam as aves e se fecundam as ervas. Segundo. Ao meio-dia na cama, branca fidalga, o que julga das pequenas da sua ama. Vivem minadas da pulga, negras do tempo e da lama. Não é caso que a comova ver suas irmãs de leite, quer faça frio, quer chova, sem uma mamã que as deite na tepidez de uma alcova.